Não vai conseguir pegar aqui não, cara. Não vai conseguir pegar não, é muito claro. Estourou o anel. Ok. Estourou o anel. Ou seja, a resina... Não é boa. Não, ela fez pressão no anel. Com aquela quantidade toda, estourou o anel. Puta merda. O anel, neste caso, é aquela coisinha. Botei até menos volta. Não, tô botando...